Quando Deus envia Moisés para ir no Egito, o faraó Ramsés queria abrir um debate público sobre Deus. Ele chamou os seus sábios, os magos, os videntes do Egito para debater. Deus disse, eu não debato. Como contra fatos, não argumentos, eu vou mostrar sinais de que eu sou Deus. Deus não vai debater com ninguém. Ele quer mostrar sinais. Esse Deus não precisa explicação. Ele deve ser buscado. E quando você buscar a face de Deus, ele demonstra que ele é Deus na tua vida. Sabe o que aconteceu? Quando o faraó era inteligente, porque ele estudou na universidade do Egito, e quando ele diz no povo de Israel, vai, ele disse, vai, estava desesperado. E foi perguntando aos senhores, eles estão aqui por que caminho? Pelo caminho do mar, mas é que esses são mesmo todos. Apesar de tudo que ele já viu no Egito, ainda assim ele duvidou, ele não deu conta do recado, então ele estava indo pelo caminho. Moisés não precisou sentar numa carteira e ter uma aula de química, uma aula de física, estudar a gravidade, que as águas, para quê, tem que ser assim. Ele sobrou a Deus. E Deus diz, o que tens na mão, usa. Ele estende o cajado, feriu as águas, e as águas do mar fizeram duas paredes, uma do lado esquerdo, outra do lado direito. Quando Ramsés viu aquilo, disse, o Deus de Moisés é Deus. Sabe por quê? Contra fatos. Escuta, algumas pessoas quando virem o que Deus vai fazer na tua vida, vão parar de teorizar as coisas, porque contra fatos. Chega um momento que todo mundo tem que se render e dizer, Deus dele é Deus. Deus dele.